Não, mas aqui hoje a gente vai fazer um unboxing desse mousepad, dois unboxing desse mousepad da Merax. Muito massa. Um mousepad gamer Speed por 40 vezes 30 centímetros. E o outro vai ser desse fone aqui que eu comprei, P47. E no canal eu fiz uma vinheta muito massa aí, ó. Gostaram da vinheta? Legal, né? Então vamos começar o unboxing aqui, que eu vou começar pelo da Merax. Tem esse negocinho aqui de puxar. Ah, tem um lacre aqui, ó. Vou ali pegar um estilete. Estilete em mãos. Vamos cortar aqui, ó. Cortei, acho que tem outro. É do outro lado. Foi. E agora puxa aqui, né? Eu acho. Puxei. Olha, ele vem um saquinho. Deixa eu ver se vem mais alguma coisa aqui. Vem não. A caixa não vai jogar no lixo. E aqui, ó. Ele é de boa qualidade. Aí, já dá pra ver aqui pelo saco. Oh, nossa! Lindão. Cheiro de cor nova. Aí tem um desenho de um dragão aqui, ó. Acho que não dá pra ver na câmera não. Mas tem um desenho de um dragão aqui. Olha, é bom, deixa eu testar aqui. É preto, né? É o black. Nossa, ele desliza muito bem. É muito bom. Jogar um joguinho de tiro aqui, ó. Muito bom, muito massa. Muito bom. E agora nós vamos pro fone. Tem aqui, ó, você começa... Ele é bem simplesinho mesmo. Acho que só vem o fone e o cabo. Aqui, ó, o fone. Ó, o black também. Tem um botão aqui, ó. É pausar o vídeo, ligar. Não sei. Acho que é aumentar o volume e coisar o volume. E aqui a entrada é mini USB. E o cabo. É mini USB mesmo aqui, ó. É bem pequenininho. E bem pequenininho mesmo aqui, ó. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se inscrevam no canal, deixem o like. Tchau! Hold up.